Bom, pessoal, para fazer essa peça decorativa aqui, eu utilizei um pedaço de madeira desconhecida. Bom, e o acabamento, eu utilizei duas demãos desse verniz aqui, PU de alto brilho. Um verniz muito bom, da linha Dry Leves. Você pode utilizar tanto na pistola como um pincel, ou até um boneco. Ok? E para quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar o vídeo para dar aquela força para o canal. O convite é me seguir lá no Instagram. Um grande abraço a todos, muito obrigado e até o próximo vídeo.